notícias nem da coordenação espanhola, nem do avião de reconhecimento francês, mas as primeiras informações do dia acabam por chegar. Um dos navios franceses chegou primeiro. Dificilmente poderá operar devido às condições de mar, e a mancha também é grande demais para a sua capacidade de armazenamento. Mas o vaso francês nem sequer... é um pouco perigoso quando as condições não são as melhores. E aqui, não são as melhores. O momento mais difícil surge quando o braço já está muito... Este teve de ser reiniciado em extremos, porque ameaçava afundar-se. Quando a operação corre como é suposto, este mecanismo relativamente simples é surpreendentemente eficaz. Não só de 50 metros de diâmetro pode ser aspirado em menos de 2 horas. Bastam 2 ou 3 passagens do navio. O fuel óleo a ser recolhido vai depois separar-se da água do mar nos tanques do navio, devido à diferença de densidades. A acumulação de água, esta é depois simplesmente bombeada para o mar.